Mariana, vamos começar a nossa entrevista como eu tradicionalmente faço, pedindo que a pessoa se apresente. Se apresente para os nossos ouvintes. Bom dia, me chamo Mariana Bulhões, sou presidente da Acorde desde abril de 2018. A Acorde é a mantenedora do Memorial Olhos d'Água. Moro em Olhos d'Água há mais de 25 anos. Aqui escolhi como um lugar de criar minha família, de pousar, né? Venho de uma jornada de arte, educação, dança, terapia. E aqui fiz outras formações de pedagogia na área de direitos humanos, porque esse local aqui é muito inspirador, né? Eu tenho a honra de agora pegar esse bastão que me foi passado, né? Trabalhar na Associação Comunitária de Olhos d'Água como presidente, ter tantos e tantos amigos e parceiros aqui em Olhos d'Água e deixar um pouco dessas sementes, né? Assim como outros já fizeram, poder também participar e somar nessa ciranda para que Olhos d'Água tenha sempre uma expressão comunitária no, na nossa região de Goiás. Que bom, Mariana. E me conta um pouquinho sobre a Acorde. O que é a Acorde? A Acorde é a Associação Comunitária de Olhos d'Água. Ela foi criada no ano de 2000, né? A Inedina Queiroz foi presidente da Acorde e ela vem de algum lugar. Ela veio da Associação de Pais e Mestres. Em Olhos d'Água sempre houve uma movimentação solidária de organização social. E a Associação de Pais e Mestres era esse espaço de encontro em função de alguns projetos educativos que aqui aconteceram, com a Sinclay Fazolino e a presença também da arte educadora Laís Ader. Então, a Acorde é uma associação que é fruto desse encontro, desse espaço de diálogo, né? E é a Acorde que cuida do Memorial de Olhos d'Água, né? Exatamente. E me Em fala um 2000 pouquinho, aí desse trabalho do memorial. O que que o memorial especificamente tem de memória de Olhos d'Água? Bom, para eu falar hoje do memorial, tem que lembrar um pouco da sua história, né? Como é a luta e a batalha por criar um espaço, né, onde a gente pode ter preservado o patrimônio material e imaterial, e um espaço de pesquisa, de ação e produção cultural. Então, esse foi um projeto da Acorde. Em 2016, foi realizado um acordo de cooperação com o GDF, com a Secretaria Cultural. E o seu diretor, então, Wagner Barja, trouxe sua equipe técnica, né, do Museu Nacional da República e fez toda o desenho, toda a programação visual, a organização das salas, das quatro salas do memorial, ligasse um espaço de referência de cultura no município. O memorial de 2016 passou um ano, foi dia 16 de dezembro de 2017, e a gente contou com apoio, né? Foi um convênio, uma parceria com a prefeitura. E hoje o memorial vive de algumas ações culturais e de colaboração de alguns amigos da Acorde, né? Tá, e me diz uma coisa, Mariana, quais são os acervos que a gente tem hoje no memorial? O acervo do memorial é incrível, porque ele se destina a contar a história de Olhos d'Água, né? Então, para contar a história de Olhos d'Água, que já foi sede do distrito, a gente precisa ter os seus personagens, seus pioneiros. Quem foi que criou, que originou, né, a Igreja Santo Antônio do Olho d'Água? Como é que foram construídas essas casas? Como é que era a relação das pessoas que aqui chegavam, né? A relação de moradia, de produção artesanal, que desde o início de Olhos d'Água já tinha essa relação, da criação de um
um espaço de trocas de saberes e fazeres. E o artesanato é o número um, desde a fundação de Olhos d'Água. E Então, o você pode memorial, citar, ele... desculpe, Mariana, e você pode citar para a gente alguns desses personagens? São vários os personagens pioneiros de Olhos d'Água no que tange o artesanato. Tem a Dona Vilu, tem seu Antônio Costa, tem seu Vicente. Nossa, não posso deixar de falar, Ivo. Com medo de esquecer alguns nomes, mas são Seu Dito, vários. Dona Angelina, você tinha me falado antes alguns nomes que eu anotei aqui, né? A Porque própria aqui Laís. tivemos. Isso, aqui tivemos mutirão de fiandeiras com dezenas, né, de mulheres que fiavam e teciam e tingiam o algodão, né? Então, também muito expressivo era o trabalho com cerâmica, que o grande expoente era a Dona Vilu, né? O que hoje a gente pode chamar de cerâmica primitiva, né? É uma arte, um artesanato. E você poderia falar um pouquinho sobre a Dona Vilu, se você souber sobre a vida dela, como é que era esse personagem aqui da cidade? Assim como outros artesãos, muito simples, né? Onde o fazer ocupa todo o tempo, junto com a rotina e o dia a dia, é o fazer do artesão, né? Dona Vilu, artesã, e passou a sua arte de cerâmica, de trabalhar com barro, para Lourenço, para outros artesãos cerâmica daqui. Ensinou essas pessoas a trabalharem? Sim, exatamente. Dona Durvalina, Lourenço, que hoje já tem seus filhos, né, É isso aí. trabalhando, já terceira geração que trabalha com cerâmica, com arte em barro, tudo iniciou com Dona Vilu. E você lembra qual é o período de vida da Dona Vilu, até quando ela esteve aqui conosco? Não, exatamente as datas de nascimento e morte, falecimento, eu não sei te falar, tá? Um personagem Isso que você me. tá lá no memorial, isso tá lá no Claro, a memorial, gente vai essas pedir, no datas. final a gente vai pedir para as pessoas irem lá para o memorial visitar, pode deixar. Um nome que você me falou que me chamou a atenção foi um fotógrafo, o Kim Irsen. Quem é o Kim Irsen? Fala para a gente. Bom, o Kim Irsen foi um frequentador assíduo de Olhos d'Água da década de 70 e 80, muito amigo de Laís Aderne, de Sinclair Fasolino, e foi uma pessoa de extrema importância para registrar Olhos d'Água, num tempo onde as pessoas faziam o trabalho, era ligado ao dia a dia, né, às relações sociais, não era algo separado da vida, né? Então, as trocas eram constantes, não só na feira, no evento da Feira do Troca, mas as trocas, os mutirões, cafezinho, a comida do Pouso de Folia, isso era, não era um folclore, era a vida do todo dia, né? Por isso que o Kim Irsen, ele apresenta, ele é um fotógrafo, jornalista, e ele está em todas as paredes do memorial, nas quatro salas do memorial, que são divididas entre sala dos pioneiros, né, fé e trabalho, a sala de artesanato, onde fala-se sobre a Feira do Troca, e a sala de educação, dos projetos importantes de arte e educação que aqui houveram. Então, as fotos do Kim Irsen estão assim, fazendo todo um registro histórico e fotográfico, artístico desses períodos. E qual é a frequência hoje de visitantes do memorial? Como é que vocês operam isso? Abre todos os dias? Vai gente da escola? Vão crianças? As visitas em geral? O que que você tem para falar da gente dos números aí do memorial? Muito boa essa pergunta, porque assim como outros espaços de cultura, museu, o memorial também tem muitas dificuldades, né, para se manter aberto. Não só toda a manutenção com as suas peças de acervo, que a gente precisa digitalizar, enfim, fazer todo um plano de trabalho, porque o memorial é um espaço vivo, ele foi inaugurado, montado, mas ele continua recebendo peças de doação, criando conhecimento, servindo de fonte de pesquisa e produção cultural e participando de eventos comunitários. Então, para isso se manter, a gente conta com recursos próprios da Acorde, né, de alguns eventos que a gente promove, porque infelizmente deixamos de ter o apoio e a parceria do município nesse último ano. Então, realmente a Peraí, gente. Mariana, só um minutinho, porque Sim. isso eu acho que é importante até para os nossos ouvintes saberem.
saberem como é que é tratada a cultura, não só no nosso município, mas no país. Exatamente. Né? Então, a pergunta que eu vou te fazer, depois eu quero voltar a esse aspecto da visitação, para a gente saber qual é o volume de pessoas que estão indo e como é que... Mas a gente vamos deixar isso aqui parado um minutinho para você me explicar essa questão do financiamento da cultura, né, e que tem a ver especificamente com o memorial. Né? Primeiro, levantar uma lebre, que eu tenho feito essa pergunta também para outras pessoas que passaram aqui pelas nossas entrevistas, que por conta da pandemia tem agora um projeto de lei que já foi aprovado, que já está em fase de implementação, que é a questão da Lei Aldir Blanc. Né? Então, a primeira pergunta que eu te faço é, como memorial, vocês, eu acredito, já devem ter dado entrada na documentação para poder pleitear algum desses recursos, não é? Exatamente. Assim como outros recursos e outros fundos de apoio à cultura, a Acorde se inscreve e continuará se inscrevendo, seja FAC, seja a Lei Aldir Blanc, de apoio a espaços culturais. Okay, é necessário agora, claro, que a gente participe. E que tenha investimento público, né? Exatamente. O que eu queria saber de você é o seguinte: qual é a tua impressão que você tem com relação aos investimentos da cultura, a maneira como o próprio Estado vem trabalhando com relação às questões culturais? Qual é a tua impressão como cidadã no que tange esses últimos 2 anos? Bom, a gente está entrando num estado de falência cultural. Não só o estado de Goiás, mas todo o Brasil. A gente está regredindo em termos de recursos de apoio à cultura e de políticas públicas de apoio à produção cultural. Principalmente quando se fala de patrimônio, de educação patrimonial, de memória. Né? Eu acho muito importante que a cultura esteja ligada ao turismo e poder gerar renda. Mas nem tudo vira um produto. Né? Às vezes a gente tem que trabalhar com pesquisa. Nós temos que trabalhar com preservação de um acervo histórico. E isso não fica só em vitrine. Né? É muito importante ter o fomento à produção cultural, desde a educação patrimonial, ligada à arte, à educação, e lá na ponta, sim, do turismo, por que não? Né? Mas a gente tem que perceber que é uma rede de produção cultural. Né? E para isso a gente precisa proporcionar condições aos pedagogos, né? Aos agentes culturais. Né? Então a gente mantém o memorial quase como uma ação realmente voluntária. Uma ação entre amigos, né? E da diretoria mesmo da Acorde. A gente mantém ali com a barriga na janela, abrindo, recebendo, por exemplo, todos os visitantes, turistas, grupos de pesquisadores, grupos de alunos que vêm da rede pública do município de Alexânia ou que vêm de Brasília ou do Colégio Estadual Padre Antônio Marcigalha, somos nós da diretoria da Acorde que recebemos, né? E abrimos e fazemos a agenda e fazemos uma... Vocês não têm funcionário, vocês não têm nenhum funcionário na... A gente não tem condição de recursos para ter funcionário de limpeza, um pedagogo, um secretário. A gente realmente tem que se virar em 10, fazer a suviar e chupar manga, como se, né, na minha terra, porque senão a gente não abre e não mantém o memorial disponível para a comunidade. E a gente tem a intenção de ser realmente um espaço de referência, né, de uso público e gratuito. E a gente não cobra entrada. E o nosso município, é que eu acho que é correto, não tem que cobrar entrada. Exato. Né, em lugar acesso à cultura tem que ser um bem público. Exatamente. Me diz uma coisa, Mariana, com relação aqui ao município, o poder executivo, o legislativo, de alguma forma eles não ajudam a ter esse investimento cultural na nossa cidade? Então, nós recebemos, sim, o apoio, esse termo de um acordo de cooperação com a Secretaria de Cultura do GDF, para toda a execução do memorial. Tudo bem, mas falo aqui no município. Depois da inauguração do memorial, todas as obras realizadas, né, a gente não contou com nenhum apoio do município de Goiás. Isso desde 2018.
claro. Desde sua inauguração, 16 de dezembro de 2017. Então, já são tentamos... 3 anos. Exatamente. 3 anos sem apoio, é isso? Exatamente. Entendi. Tá. E continuamos abertos, trabalhando, sendo um espaço de referência cultural, recebendo estudantes, pesquisadores, turistas, participando de diversos eventos da comunidade, né? E a gente tem a Acorde como mantenedora, ela criou uma maneira de economia criativa, que se chama. Então, realizamos um forró, que é o forró de Olhos d'Água, e desse forró a gente consegue manter o espaço Memorial de Olhos d'Água. Fantástico. Eu adoro forró. Exatamente. Como bom pernambucano, então, eu gosto. Então, a gente cria outras maneiras quando a gente tem uma porta aberta, a gente abre janelas, porque temos que manter o acesso a um espaço. Tá, mas só um detalhe, né? Mariana. A gente pode se virar nos 30, né, para resolver o problema, mas o fato é que existe uma responsabilidade do Estado com relação à cultura. Então, exatamente. Por mais que a gente faça para resolver, isso não isenta o papel do município, o papel do Estado com relação às suas responsabilidades públicas. Então, eu fico muito ressentido em saber que a gente tenha tão pouco investimento na cultura e a gente vê que isso é um problema sério. Isso não é só de Olhos d'Água, não. Eu acho que isso tem uma certa hegemonia num pensamento que está muito em voga hoje, infelizmente, né? De olhar para a cultura e para o conhecimento como algo que não tem valor, sabe? Se valoriza muito mais o que não se deve, vamos dizer assim. E vamos falar um pouquinho sobre o funcionamento aí do memorial. Como é que vocês funcionam hoje? Qual é os horários, os dias? Como é que isso é feito para atender a população? Então, o d'água está aberto finais de semana, com visitas agendadas, visitas guiadas, agendadas. Nesse momento de pandemia, a gente realmente só abre para alguns pesquisadores, para alguns trabalhos determinados, né? A gente não está abrindo ao público, por enquanto, não estamos abertos ao público. A gente realiza através de uma página toda a comunicação, né, e a divulgação dos nossos trabalhos, das nossas ações do memorial, porque o memorial Olhos d'Água, ele tem como finalidade, além do resgate e da preservação da cultura e dos personagens e desse fazer do lugar, é um espaço vivo, é um espaço que precisa de dinamismo, né? Então, a gente ainda tem a intenção de fazer projetos na área de preservação e educação patrimonial, né? De criação de agentes de turismo, trabalhar com conservação do meio ambiente, de ter um espaço multimídia onde novos artesãos, essa nova geração, possa também apresentar seus trabalhos, né, nas paredes do memorial, né? Então, tem muito a fazer pelo memorial. E, nesse momento, as visitas elas podem ser agendadas, né? Através da nossa página. Então a gente vai fazer o seguinte, Mariana, depois da nossa entrevista, vou te pedir para você me enviar todos esses contatos que a gente vai colocar também na nossa página, lá no blog, para as pessoas entrarem em contato com vocês, tá? A ideia da Rádio Olhos d'Água, ela servir como uma mola propulsora para todas as ações que temos aqui no nosso distrito. Então, a ideia é que a gente possa também servir a comunidade, favorecendo e levando acesso, né, das pessoas a todas essas atividades e ações que a gente tem no município, né? Seja lá de que ente for, né, que esteja produzindo. A ideia é a gente fomentar, de fato, as ações do município. E, para encerrar, eu deixo aqui as tuas palavras finais para se despedir dos nossos ouvintes, tá bom? Então, para me despedir de vocês todos, parabéns pela iniciativa da rádio, né? Obrigado. A rádio de Olhos d'Água, que tenha vida longa, que tenha um sucesso.
sucesso, né, de divulgação desse lugar encantador, simples, né, e de um encantamento sutil, de expressão forte, suas raízes nessas artes, né, que vem do barro, fio, do algodão, da madeira, né, e que a gente tem muito a aprender. Eu vim do Rio de Janeiro e escolhi esse lugar para morar e continuo escolhendo a cada dia. Exige muitos desafios a gente aprender e ter olhos para ver a beleza das pessoas e da arte desse lugar. Eu espero que o memorial faça isso, né? Que seja um lugar de encantamento, porque a gente, para olhar para o futuro, a gente tem que entender do nosso passado, das nossas origens. E a origem do nosso lugar vai determinar muito que lugar será Olhos d'Água no futuro. Então, convido a todos, quem não conheceu, venha conhecer o Memorial de Olhos d'Água. E quem já conhece, venha participar das ações, das pesquisas, desenvolver os projetos que a gente tem, parceria, para melhorar a qualidade de vida do nosso lugar. Obrigada bem, pelo Maria. Convite. Mas olha só, Mariana, antes de você ir embora, eu tenho um pedido para te fazer. Todos os nossos entrevistados aqui da nossa cidade, todos os nossos cidadãos, né? Eu não tenho feito esse pedido para os outros que são de fora daqui, mas eu estou pedindo a todos que sejam daqui para me fazer uma grande gentileza. Como nós somos uma rádio, e o papel da rádio, além de levar notícia, informação, também é levar música, eu tenho um pedido a todos que eu entrevisto que cante uma música de alguém que gosta. Então, essa é a sua vez, né? Meu Deus você, do céu! Música popular brasileira? Olha, eu adoro! Então, mas... e quem é o intérprete, o cantor que você gosta mais? Olha, eu vou te falar o que veio aqui na minha cabeça agora. E eu não sei cantarolar essa música, sou péssima. Não tem problema nenhum. Aqui você não tem que saber cantarolar. A gente só pede que você cante, porque depois eu vou transformar isso em uma coisa muito legal. Amor de Violeiro se chama. Amor de Violeiro. Tá, então vamos lá. Canta um trechinho. A Acorde teve um trabalho, Catira, de mulheres na Catira, né? Que não foi pioneiro, porque já tinham outras mulheres pulando Catira, mas foi muito importante esse trabalho das meninas, Meninas de Ouro, que eram legal, de Catira, de meninas. Mas não, e tá, não fica enrolando, não. Não fica enrolando, então, não. Vamos lá, canta alguma música. Eu cantava muito essa música, que era Amor de Violeiro, que diz mais ou menos assim... E se você aceitar o amor de violeiro, o meu coração será seu paradeiro. Depois você procura essa música aí. Tá bom. Obrigado, Mariana. Um forte abraço em todos aí, tá? Obrigada pelo convite, estou à disposição. E vamos nós lá também, visitar, querida. Valorizar a cultura do nosso lugar, visitando e prestigiando o memorial, porque não são todos os municípios que têm um memorial como nós em Olhos d'Água temos. Tá bom, Mariana. Um abraço, obrigada. Até logo. Tchau, até. Tchau.